vários lugares lá em Arraial da Ajuda, fiquei legal, na casa, cara, da Mara com o Jorge lá também. Era picanha? Que foi uma, que foi uma indicação. Eu queria saber se pode ir quadriciclo. Cara, não, é picanha, né? Quando a gente viaja assim, cara, pão com mortadela é picanha.